Saúde. Hoje é dia de ter saúde, um dos meus quadros prediletos aqui em casa, e tenho o prazer de receber a doutora Raquel. Seja bem-vinda aqui em casa, doutora. Obrigada, Tati. O prazer é meu estar aqui com vocês e para a gente falar um pouco sobre um assunto tão importante que é o câncer. Exatamente. E até mesmo a prevenção dele, né? Tão importante quanto falar sobre o diagnóstico, sobre o tratamento, é se dá ou não dá para prevenir. Vamos abrir esse bate-papo com o dado que eu falei há pouco, né? O estudo que mostra que 72% das pessoas que foram diagnosticadas com tumores no Brasil relataram não praticar atividade física. A partir deste dado, doutora, mais uma vez, o sedentarismo, né, está relacionado a prejuízos para a nossa saúde. E o que, que explica a associação do sedentarismo ao surgimento do câncer? Na verdade, o sedentarismo, ele vai propiciar, ele é uma predisposição à obesidade. Aí a obesidade sim é um fator de risco para o câncer. A obesidade, ela pode gerar um processo crônico de inflamação no organismo. E essa inflamação, ela altera o metabolismo dos hormônios. Daí sim, pode predispor à incidência maior de câncer. Bom, então se a senhora associou sedentarismo ao risco da obesidade, logo, a alimentação também está aí super ligada uma coisa à outra. Diretamente relacionada. Por quê? Alimentação inadequada, ela pode também predispor à obesidade e isso sim pode ocasionar o maior fator de risco para o câncer. Uhum. Por exemplo, alimentos ultraprocessados, uma dieta rica em açúcar, em frituras, em gorduras. Então, isso pode aumentar a obesidade e está diretamente relacionado com aumento do número de alguns tipos de câncer. Pois é, a senhora falou alguns tipos de câncer. Existem alguns cânceres que são mais frequentes associados aí à obesidade? Sim. Por exemplo, em relação aos alimentos ultraprocessados, pode aumentar o risco de câncer de colo retal. Então, essas pessoas que se alimentam muito de alimentos ricos em gorduras, nesses alimentos ultraprocessados, que são os industrializados, na verdade. As bolachinhas de pacote, isso. Macarrão instantâneo, suco de caixinha. Exatamente, são esses. Linguiça, salsicha. Então, isso pode predispor a uma incidência maior de câncer colorretal. Uhum. Certo. Doutora, a senhora falou, né, estamos aqui então entendendo que o estilo de vida, o sedentarismo e a alimentação, que podem estar associados à obesidade, podem também provocar o aumento do risco de câncer. Mas isso daí, né, quando a gente fala de uma vida sedentária, de opções alimentares, é aquilo que cabe ao homem escolher fazer uma atividade física ou não, se alimentar daquilo ou não. Então, aí ele tem o poder de decisão. Há casos em que o surgimento do câncer foge da escolha do homem, né, que está mais ligado à genética, fatores mais genéticos também podem explicar o surgimento do câncer? Importantíssima essa pergunta. Na verdade, a relação genética, ela está associada a cerca de 10 a 15% somente do risco de câncer. Então, o restante, mais de 80%, está relacionado com os nossos hábitos de vida. Caramba. Por exemplo, a ingesta excessiva de álcool, isso pode aumentar o fator de risco para câncer de cabeça e pescoço, esôfago, fígado. Então, é considerado uma ingesta segura, né? Digamos que um cálice para a mulher por dia e para o homem dois cálices ao dia. Então é considerado uma dieta, um uso, né, do álcool mais seguro. Uhum. E dar preferência aos vinhos, né, que tem um risco menor. Uhum. Bom, então aí nessa estatística eu estou mais tranquila, doutora. Porque vinho, falou vinho, é meu sobrenome, é só me chamar, eu adoro. Porque tem o reverastrol, né, que também é considerado um protetor contra o câncer, ele é um antioxidante. Olha que bacana, bom, agora eu já tenho até motivo, né, já tenho até um bom argumento para me justificar. Mas é um cálice só, brincadeiras à parte, é um cálice só.
Falando ainda sobre bebidas alcoólicas, isso me chama atenção para o tabagismo. Sim. Né? A gente sabe, está careca de saber que fumar não traz nenhum benefício, mas ainda precisa trabalhar muito isso, né, entre os moradores. Tabagismo também está associado a alguns tipos de cânceres? Diretamente relacionado. Então, tabagismo a gente fala para evitar, para não fumar. E quem fuma, a gente pede para parar. Em qualquer momento da vida, ela vai ter benefício em parar de fumar. Existe uma faixa segura para ingesta de bebida alcoólica. Para cigarro, não existe. Não tem um teto. Não. Então, são mais de 20 tipos de câncer que são responsáveis. O tabagismo é responsável por esse índice de câncer. Uhum. Até câncer de bexiga pode dar o cigarro. Caramba, as pessoas às vezes ficam associando ali somente ao pulmão, né? Ô, doutor, e quando a gente fala de combater sedentarismo, a gente está falando que eu preciso me tornar uma atleta, que eu preciso treinar por horas e horas diariamente e todos os dias da minha vida. O que, que é combater o sedentarismo? O que, que é o mínimo que eu tenho que fazer? Excelente pergunta. A recomendação da Organização Mundial da Saúde é que o indivíduo, em qualquer idade, em qualquer faixa etária, qualquer fase da vida, ele faça pelo menos 30 minutos de exercício físico ao dia, durante 5 dias da semana. Então, isso é o considerar, é o que vai te trazer benefício futuramente. Uhum. E é exercício daquele de suar, né? Exercício físico mesmo. Não vale levar o cachorrinho para passear na praça, não. Não é ver vitrine no shopping. Não vale. Tem que ter um mínimo de esforço. Tem que ter esforço. Ai, meu Deus. Então, pelo menos 30 minutos ao dia, durante 5 dias por semana. Uhum. É considerado um benefício para a saúde. Isso sem falar em tantos outros benefícios que a atividade física vai provocando. Sim, de outros tipos de problema de saúde também. Exatamente. E pessoas que já estão em tratamento, né? Os pacientes que lutam contra o câncer, também é indicado a prática de atividade física? Também é indicado. Foi apresentado um estudo, na verdade, agora no último Congresso americano. Foram mais de 300 pessoas avaliadas e no grupo de pessoas que praticavam exercício físico, que estavam fazendo tratamento, elas tiveram uma diminuição nos efeitos colaterais do tratamento, diminuíram o risco de recidiva da doença e diminuíram também o risco de morte. Puxa, então não tem ficou motivo. Provado que exercício físico é tão importante quanto quimioterapia, radioterapia, entre outros tratamentos que a gente recomenda para o combate ao câncer. Entre tantos medicamentos que vão compondo aí, né? Doutora, eu gostaria de saber também a realidade aqui de Três Lagoas, entre os pacientes em tratamento contra o câncer. A senhora observa que muitos deles são de fato obesos, vêm de um histórico de sedentarismo. Sim, Três Lagoas também segue a estatística brasileira. Então, realmente, as pacientes assim com câncer de endométrio são as mais obesas, são os pacientes que tiveram menos cuidado, né, com a saúde, então a gente vê um risco maior. Que não tomaram vacina contra o câncer, né, que o HPV é um tipo de vacina que previne o câncer, muito importante, que hoje em dia as pessoas não dão importância, não levam seus filhos para vacinar. Então a gente percebe que Três Lagoas não é diferente da estatística brasileira e mundial também. Uhum, infelizmente. É. Tá certo, doutora. Muitíssimo obrigada. Foi um prazer enorme receber a senhora aqui e volte sempre que quiser, porque a casa é sua. Eu que agradeço, Tati. Obrigada a todos. Eu estou à disposição para o que vocês precisarem. Nós também, sempre de portas abertas. Vamos fazer uma pausa? Bem rapidinha, na volta tem fofoca, tem prêmios, tem receita. Mas é receita fitness, senão a doutora me mata. Fica por aí.